Muito bem, começamos mais uma parte do nosso Verão Total, aqui neste coreto, que tem por nome exatamente o nome da banda que eu vou passar a apresentar. É a banda Recreio Musical, 1 de dezembro. Então, meus queridos amigos, para todos muito boa tarde, muito obrigado por terem vindo. E eu quero cumprimentar também a Anabela Carrilho, que é a porta-voz desta banda. Ora bem, estamos agora com uma banda que já caminha para um dia destes, ser centenária. Nasceu em 1936, não é? Exatamente. Em 1936. Uma banda de grande prestígio. Exatamente. Foi fundada em que dia, concretamente? No dia 1 de dezembro de 1936. Exatamente. Deve ser por essa razão que vocês comemoram sempre, e bem, o 1 de dezembro, não é? O 1 de dezembro, que é uma data muito significativa para toda a gente. E que eu diga também a Sara Sepúlveda, que está aqui connosco. Sara, pertence à comissão exatamente das comemorações do 1 de dezembro, que deixou de ser feriado há um ano, não é? Em 2012. Exatamente. Represento, sou aqui a representante regional do movimento 1 de dezembro, que é um movimento que se formou exatamente para promover as comemorações do 1 de dezembro e para fazer renascer nas pessoas a importância do dia da independência nacional. Se não fosse o dia 1 de dezembro de 1640, Portugal não existia. Portanto, não estaríamos aqui em Campo Maior, não é? A dizer que estamos aqui em terras portuguesas, não é? Exatamente. E mais perto está a Espanha. Estão. De quem nos livramos? De quem nos livramos? Anabela, vocês têm tido muitas atividades ao longo da vossa vida. Eu sei, por exemplo, que até andaram na área do jazz, não foi? Tiveram um grupo chamado Jotas e não só, não é? Tivemos um grupo, uma orquestra, chamada Orquestra Vitória, já em tempos muito idos. No entanto, nunca mais conseguimos formar uma orquestra, uma vez que nós, a nossa grande vocação é a Filarmónica. Portanto, e a Filarmónica tem muitas atuações ao longo do ano, ou especialmente nesta época do ano? Sim, sempre que somos convidados, tentamos corresponder aos convites que nos fazem, nomeadamente trabalhamos muito para o município, com muito gosto, e para as freguesias aqui, portanto, dos arredores. Há quem diga com razão que as bandas filarmónicas são os conservatórios locais. Este é também o conservatório, é aqui que aprendem música, não é? É verdade, nós ensinamos música gratuitamente, de segunda a sábado, e fazemos-o com muito gosto. Não cobramos absolutamente nada, recebemos as crianças e os jovens e os adultos que queiram juntar-se a nós com todo o gosto, e fazemos-o gratuitamente e com muito... Todos estes elementos que vêem aqui foram formados na nossa escola de música, e temos inclusivamente alguns que vão seguir profissionalmente, né? Já estão na universidade, já estão no conservatório, mas é aqui que nasce. Então, um abraço para todos. Já agora, Sara, é esta uma das bandas que vai estar presente nas comemorações do 1 de dezembro, que por tal sinal vai ser em 30 de novembro, não é? Exatamente. Diga-nos onde é, o que é que vai acontecer. Nós neste movimento queremos promover a cultura patriótica nacional portuguesa, e por isso trabalhamos em colaboração com a Sociedade Histórica da Independência de Portugal. Queremos fazer um festival de bandas. E porquê das bandas? Porque as bandas, tal qual como a... para além de serem os conservatórios locais, têm imensa importância no fazer reviver as tradições locais. Não há festa pagã ou religiosa que não tenha uma banda. Não há uma tourada que não seja abrilhantada com uma banda. Portanto, nós também vamos fazer um festival de bandas, queremos que seja um desfile de bandas no dia 30 de novembro, que é domingo, na Avenida da Liberdade. Começa na estátua dos combatentes e termina nos restauradores. Muito obrigado. Muito obrigado, Anabela. Muito obrigado, Sara, também. Eu agradeço também à RTP, porque tem-nos aberto bastante vezes as portas. Aliás, no ano passado, transmitiu em direto o desfile das bandas. E então agora deixamos a banda passar. Mas ficamos parados no momento exato em que Sardella conversa de novo com o Presidente da Câmara.